Guilherme. Tá aqui, pai. Marido da Dionísio. Sim, sou eu. Dionísio, me dás o acesso de falar? Sim. Eu prefiro você vir me ver no atendimento. Não, pode falar. Não, vou te receber na quarta-feira, não vais precisar de nada. Não, não, pode falar. Tô te insistindo, meu irmão. Pode. Quem não deve, não treme. É? Quem não deve, não treme. Irmão Guilherme. Sim, pai. Vou te perguntar pela última vez. Vou te atender na quarta-feira sem nenhum problema. Não, pode falar. Infundia. Estou te vendo a chorar muito por causa do que está acontecendo com a Dionísia. Está toda hora a perder os bebês. Sim, sim, é verdade. Primeiro bebê. Segundo. Segundo. Terceiro. Sim. E agora tens medo para esse quarto também sair. Estás aborrecido. Foste num lugar, te falaram que quem está te fazendo isso tudo é o teu pai. Sim, me disseram isso. E até agora você já não fala com o teu pai, mas nas mesmas coisas estão acontecendo. Sim, então. Posso te falar a verdade? Pode. Mete o microfone na Dionísio. Você não é séria por quê? Você não é séria por quê? Com quem, papá? Xê! Pessoal, mulher tem coragem, juro. Dionísia, primeira gravidez, você e a tua mãe que foram tirar. Segunda gravidez, você e a tua mãe que foram tirar. Terceira, você e a tua mãe que foram tirar. Porque a tua mãe anda a falar que esse Guilherme é pobre, não tem nada. Ela quer que você casa com o jovem que vocês cresceram na infância que foi em Portugal. João, mentira ou verdade? É verdade, papá. Ah, esse mundo é cruel. My God. Protocolo, protocolo, protocolo. Ah. Temos que ser sérios. Eu perguntei. Não forcei ninguém, eu perguntei. Eu sei o que eu vi. Povo de Deus, escuta Angola. Estamos num mundo que a pessoa pode ser paga para aceitar uma verdade que não existe. Para nós homens, o filho e a filha é coisa extremamente importante. O homem chega a uma idade que ele quer ter filho, ele fica tipo uma pessoa que está desesperado. Mas agora, a pessoa na cabeça dele só sabe que as crianças estão a sair porque algo está acontecendo do pai dele. Sabe quantos de vocês não se falam com as pessoas que vocês deveriam se falar, mas vos mentiram nas profecias? Sabes quantos amigos você tirou, skimini, que te disseram que deixa essa amiga, mas essa amiga nunca te fez mal nenhum. Manas, manos, não sejam rápidos a apedrejar as pessoas. Tenha certeza que Deus é que te revelou. Escuta, sabe por que me deu raiva para me falar isso? Tá me dizer, pai, o que mais? Sabe que fizeste mal, seja humilde. Nunca deste conta que sempre que vocês vão no hospital, ela sempre que fala, deixa aí primeiro falar com o doutor. Várias vezes já me disse isso. Por que você não entrava primeiro? Esse esperto. Ah, meu irmão, você não brinca com a mulher. Ela comeu a maçã, deu conta que estava nua. Veio no outro que não comeu. Tá lhe falar, ui, como isso vai te fazer bem? Ela notou que não lhe fez bem, mas te deu de... Aquela que faz 7 dias com corrimão de sangue. É? Quem vê aquela é tua amiga. Aquela que consegue viver com uma ferida que não seca. É pessoa para você brincar com ele. Vocês brincam à toa. Viu por que eu te disse? Não casa com mulher que mãe dele ainda lhe domina. Vai te dar malária, vai te dar trombose. Mesmo você sozinho, mesmo se fosse na tua vez. Mulher que você lhe leva nesse hospital, naquele hospital. Ainda por... Quer dizer, já sabes que estás a mentir. Tá a meter meu pai mais... Mano, tá a meter mais meu pai pra... Guilherme, quanto tempo que você não fala com teu pai? Faz a caminho de 1 ano e 7 meses. Posso deixar um exercício para toda a igreja? Pode deixar, papai. Se você não fala com teu pai, com a tua mãe, por causa de uma revelação qualquer que te deram, em nome de ele que está bloqueando a tua vida, e até agora a tua vida continua bloqueada, mesmo após daquela revelação, eu te desafio. Vá pedir desculpa no teu pai ou na sua mãe,
ou no teu tio, na tua tia, verás o que vai acontecer depois disso. Vais vir me agradecer. Não é só isso. Há outras mulheres hoje já não são boas com os seus maridos, porque uma amiga lhe disse que eu apanhei teu marido a fazer isso. Eu encontrei tua mulher com mensagem X. Desde ali, ele já não tem um amor positivo. Vim te deixar esse desafio. Seja teu marido, seja sua mulher, seja teu pai, seja sua mãe. Se o que te falaram até agora continua na tua vida, eu lhe desafio. Me ouve ainda, me dá uma oportunidade, me ouve. Vá lá. Se você não tem coragem de ir lá, liga para ele. Diga, pai, desculpa. Não se explica. Pai, mãe, marido, mulher, desculpa.